queremos morrer, mas tocar na gaita do meu irmão cansa. Para cá, amigos, hoje temos bom tempo. E eu tinha dito ontem na Rádio Alfa que com o trio Lopes é garantia de bom tempo. Aqui está a prova. Caros amigos, e de ficar aqui com o trio Lopes, com a sua boa disposição e as suas boas modas. E vamos já começar a dançar e a cantar. Vamos a isso. Thank you.